bom dia a todos os ouvintes. É uma satisfação mais uma vez aqui estar ao seu lado aqui, pela grande audiência que tem seu programa, o conceito profissional que você tem também. Bem, nós encaramos com naturalidade e principalmente com muito respeito ao promotor, né, de Itabira, que solicitou, sugeriu a impugnação da minha candidatura. Nós estamos muito tranquilos, recebemos com naturalidade isso. E ontem começamos a preparar nossa defesa, como eu disse anteriormente, com muita tranquilidade. Graças a Deus nós temos alguns amigos e parentes em alguns órgãos federais, e a tranquilidade maior que eu fui informado ontem através de um primo meu que é auditor da Receita Federal na cidade do Recife, e ele fez um apanhado, não existe nenhum débito. Não existe nenhum débito, repetindo, relativo à prestação de contas da Prefeitura, da Câmara Municipal de Itabira, dos anos 2007 e 2008. Não existe nenhum débito. Nem em relação ao meu nome também. Então, eu não tenho nenhuma dívida. Se não existe débito, como é que se pode pagar uma conta? Não existe esse débito. Na verdade, esse débito não existe. O que existe é o seguinte. Pelo que eu estou sabendo, superficialmente, não é minha área, a área jurídica, mas até 2003 existia muito conflito de legislativo, jurídicos, melhor dizendo, em relação a desconto previdenciário de aposentados. Então, durante a minha passagem pela Câmara de Vereadores, como vinha já em legislaturas anteriores, isso nós nos certificamos na Câmara de Vereadores de Itabira, isso não foi na minha gestão, já vinha dois vereadores que tiveram dois ou três mandatos como vereadores, acho que um deles tem quatro hoje em dia, quatro mandatos, não descontam a contribuição previdenciária. Exatamente, porque a legislação determinava anteriormente que não podia ser feito esse desconto previdenciário. Acontece que a partir de 2003 foi revogada, a partir de 2003 foi revogada essa legislação que permitia, esse conteúdo jurídico que permitia. Só que o comunicado dos tribunais de contas, as câmaras de vereadores, só aconteceu em 2008, me parece, em março de 2008. E aí foi quando foi corrigido isso aí, esses vereadores passaram a descontar, certo? Então veja bem, nós estamos indo à cidade do Recife também, ao Tribunal de Contas, para saber, para pegar mais subsídios para a nossa defesa. Mas quando não existe débito, não existe devedor. Então, o órgão que arrecada as contribuições federais é a Receita Federal do Brasil, né? E pelas informações verbais que eu tenho, porque só o presidente de Câmara que pode ter acesso a isso, não existe débito nem da Câmara de Vereadores de Itabira no período que nós. Aliás, não existe débito nenhum. Eu queria até aqui parabenizar também todas essas pessoas que estão passando. Pelo que eu sei, não existe nenhum débito previdenciário em relação à Câmara de Vereadores de Itabira, o que infelizmente não acontece na Prefeitura Municipal de Itabira, que é uma confusão imensa, que muita gente teve o salário, a contribuição previdenciária na Prefeitura de Itabira, em várias gestões, recolhido, tiraram o dinheiro do servidor e não depositaram na conta do INSS, o que não aconteceu em relação à Câmara de Vereadores. Então nós estamos tranquilos, acreditamos que vamos ver se essa batalha na primeira instância, porque os argumentos são muito fortes. E outra coisa, Nilo, uma impugnação de uma candidatura, ela tem que ser caracterizada pela má-fé, pelo dolo, pela intenção de lesar o patrimônio público, de se beneficiar do erário público. Ora, se houvesse essa intenção, eu não teria contribuído durante os 4 anos em que eu fui vereador. E mesmo como presidente da Câmara, nunca foi deixado de ser retirado do meu contra-cheque a contribuição previdenciária. Então está caracterizado que não houve dolo, que não houve má fé, né? Agora, uma coisa fica certa diante daqui para frente, Nil. Os assessores parlamentares precisam ser preparados tecnicamente falando. Não se pode mais pensar na possibilidade de colocar assessor parlamentar sem ter um preparo técnico, um preparo específico e um preparo atualizado. Esse é o diagnóstico do Tribunal de Contas para os próximos prefeitos, os próximos vereadores, os próximos presidentes de câmara, os gestores públicos. O Tribunal de Contas preparar nesse sentido, que há necessidade de uma atualização contínua. Aquela velha história da capacitação continuada. Então, infelizmente, nós ainda não temos essa maturidade
né, de colocar os assessores, tecnicamente falando, né? O apoio político é importante, que as pessoas que nos ajudaram, que nos ajudam, estejam ao nosso lado, mas nós não podemos abrir parte da questão técnica, até para não sermos prejudicados. Jesus. Sem dúvida, eu vou continuar com o senhor, mas.